Salmo 128. Esse salmo cumpriu na vida do pastor Adil de Souza Sena e irmã Vanilda. Esse salmo cumpriu na vida deles nesses 50 anos. Mas veja que as palavras, isso aqui foi lido há 50 anos atrás, no casamento deles. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz será e te irá bem. A tua mulher será como uma videira frutífera aos lados da tua casa. Os teus filhos, como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. Eis que assim foi abençoado esse casal que teme ao Senhor. Muito bem. Então, eu gostaria de convidar os pastores que estão na plataforma para ficarem aqui de pé. E nós vamos ver aqui o pastor Adil e a irmã Vanilda. Então, eu vou pedir, pastor Adil, para o senhor receber a sua digníssima esposa, por favor. Fica à vontade. Pode ser. Pode ser depois. Vai permanecer casada mesmo? Essa mão mesmo? Ah, uma coisa que eu queria deixar destacado aqui é que o pastor Adil teve que tirar a aliança antiga. Isso é que é unidade, isso é que é casamento. Ele teve que tirar a aliança antiga do dedo. Tinha tantos anos que ele não tirava, que teve que ser serrada. Ela não saiu. Ele disse que aproximadamente uns 30 anos que ele não tirava a aliança do dedo. Fica esse exemplo para todos as esposas. Nem para polir, né? Tinha que polir no dedo. Mas tá aí, irmã Vanilda, seu digníssimo esposo. Qual que é? O senhor está dando a mão certa? Olha só, agora sim, né? Até para polir já dá para tirar, viu, pastor Adil? Muito bem. Querida, você acredita? O problema é que ela não acredita. Tem 50 anos que ela não acredita. Eu estou junto com ela porque eu acredito. Amém. Glória a Quando me Deus. casei com você, há 50 anos atrás, no dia 4 de agosto, eu já tinha felicidade, porque Cristo é a nossa felicidade. Durante esses 50 anos, Cristo continuou sendo a nossa felicidade. Prometo continuar com você até quando Deus quiser. Te amo. Amém. Glória a Deus. Vamos dizer, glória a Deus. Glória a Deus. Irmã Vanilda, sinta à vontade. Eu quiser agora. Pode falar que eu vou continuar te amando. Para mim, você foi um escolhido de Deus. Amém. Confirmado pelo testemunho que todos estão vendo. Verdade. E foi eu, mais pertinho assim. Na minha mocidade, eu entreguei o meu caminho ao Senhor, confiei nele. E ele tudo fez por mim. Te amo. Amém. Glória a Deus. Senhor Jesus, nós unimos a nossa fé nesta hora, pedindo a confirmação do Senhor na vida desse casal.
com muita gratidão no nosso coração. O casal exemplo, o casal único no universo. O Senhor deu vitórias, foi lutas e vitórias nesses 50 anos. E continue com eles, Senhor, até a hora da Tua aparição, que o Senhor nos levará desta terra. Aceita a nossa gratidão, que eles continuem sendo abençoados por Ti, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Que haja saúde para eles, saúde para ela, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Uma salva de palmas, Senhor Jesus.